quase 40 minutos no Allianz Parque. Sai jogando o time do Palmeiras, vem pro ataque pela direita. Foi, fugiu da falta, né? Fugiu da falta, o Palmeiras tá chegando, olha só. O Ayrton tocou no meio, o goleiro toca nela e manda pra fora, o Matheus. E bela jogada do Ayrton, né? Muito bom jogador. E tem mais arranque, tem mais chegada, tanto pra ir, pra voltar, pra acelerar o jogo. Buscou a tabela, voltou pra Lanzinho, recolheu. Jogou pra área, Aníbal, deu um tapa na área, caiu! Ela sobrou lá dentro! Gol! Palmeiras amplia o marcador na decisão. Assina Ayrton, assina que o gol é seu! A devolução pro Aldo. Tentativa lá dentro, pro Ayrton, girou, bateu! Gol! Ayrton, lindo giro do Ayrton para bater pro gol e vencer o goleiro Firmarin. Olha só a tentativa lá pela direita, bateu cruzado! Gol! Esse menino Ayrton, o craque desse time, faz a diferença, é bom jogador, belo gol. O Sport TV a partir de 18h30 e na sequência Ponte Preta e Figueirense. Olha que chegada boa aqui pela esquerda, bola para a área, vai fazer. Que jogada do Ayrton, hein? Saiu da ponta para dentro em velocidade, cruzou o papagaio de frente pro gol. Chegando, Ayrton. Olha o Palmeiras, pintou quinto! Gol! Uma grande jogada, muito bem no jogo, Ayrton, hein? Olha o Patrick, rolou bem a bola para o Ayrton, bateu cruzado.